Vamos fazer aqui a mudança de um ponto de gás da lareira. Veja só a altura que está o ponto de gás da lareira. Porém, há uma medida para que haja esse ponto de gás. Nesse caso aqui está muito acima, para que haja a instalação aqui dessa lareira aqui. Então existe um padrão mínimo de altura para fazer o ponto de gás da lareira. Acompanhe comigo essa instalação. Finalizado aqui é o ponto da mudança de gás e a mudança do ponto elétrico. E a entrada e saída de oxigênio. Veja só, aqui a entrada e saída de oxigênio. Aqui a mudança do ponto de gás e o ponto elétrico. Então, quando for fazer a parte da lareira, ela tem uma medida específica, ou seja, uma medida ao qual deve ser feito para que não tenha dor de cabeça em relação à instalação da lareira. Beleza? Fica a dica aí. Quem não tem as manhas não entra não, isso é a instrução de um profissional. Doce, doce como mel.